Miracema no caminho certo. Para prefeito, Ronaldo Noleto. Vice, Francisco Filho, número 28. Queremos salário em dia, saúde e educação. As obras são nossas conquistas, não podemos abrir mão. Miracema sabe o que quer, aqui o povo já disse. Ronaldo Noleto, prefeito, Francisco Filho é o vice. É 28. Miracema no caminho certo. É 28. Porque o povo tá esperto. É 28. Miracema no caminho certo. É 28. Porque o povo tá esperto. É 28. Miracema no caminho certo. É 28. Porque o povo tá esperto. Queremos salário em dia, saúde e educação.